E um homem de 62 anos ficou ferido depois de bater o carro em um poste no bairro Nossa Senhora de Lourdes, em Juiz de Fora. O idoso passou mal e perdeu o controle da direção. Nossa equipe acompanhou o socorro. Vamos ver, balança. O acidente foi no bairro de Lourdes, região sudeste de Juiz de Fora. Segundo a polícia, Luiz Antônio de Oliveira, de 62 anos, perdeu o controle da direção numa ladeira, logo depois de uma curva. O carro bateu em um poste. Moradores chamaram o SAMU. A equipe médica conversou com a vítima, que foi imobilizada ainda dentro do veículo. Depois, o idoso foi colocado em uma maca, onde recebeu mais cuidados. Segundo testemunhas que estavam no ponto de ônibus, o motorista perdeu o controle da direção e bateu no poste. Ele contou aos socorristas que passou mal e que há pouco tempo fez uma cirurgia do coração. A vítima foi levada para um hospital particular de Juiz de Fora. Alexandre mora em frente ao local do acidente e acompanhou de perto o resgate. Segundo o entregador, os acidentes no trecho são frequentes. Como o pessoal também precisa utilizar o ponto de ônibus de cá e de lá. Às vezes tem que descer para a cidade, vem aqui, passa o ônibus de lá, vem de cá e não consegue atravessar porque o fluxo de carro é muito grande aqui. Aí acontece várias vezes acidente aqui. Para a gente está muito complicado isso aqui. O morador lamenta os sustos frequentes que levam com os acidentes. O susto acontece a qualquer hora? Qualquer hora. A gente está distraído e vem aquele susto, a gente fica até preocupado. Às vezes pode tu pegar alguém, uma criança, agora começar as aulas, né? E o fluxo aumenta muito.